Assumir o controle da própria realidade exige reconhecer a força interior que habita em você. O verdadeiro triunfo nasce primeiro no plano vibracional, quando a insegurança dá lugar a uma certeza inabalável, tornando sua conquista uma verdade inevitável. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. Eu sou Andréia Rocha e serei sua guia na prática de hoje. Agora escreva nos comentários: eu acredito em mim. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos.
Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos.
Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo.
Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas
para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade.
Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético.
Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor.
Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo.
Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos
em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória.
Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas.
Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fim absoluto dos limites impostos pelo medo. Eu decreto o sucesso como meu estado natural e definitivo. Eu decreto a chegada imediata da minha abundância. Eu decreto minha vitória. Eu decreto que sou um imã irresistível para a prosperidade. Eu decreto visão limpa e caminhos abertos. Eu decreto a dissolução de toda e qualquer energia paralisante.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu decreto o fluxo do universo operando a meu favor. Eu decreto meu merecimento incondicional de bênçãos. Eu decreto conquistas em todas as esferas da minha vida. Eu decreto sabedoria para transformar obstáculos em pontes. Eu decreto portas escancaradas para o meu crescimento. Eu decreto a limpeza de memórias antigas e dolorosas. Eu decreto minha luz pessoal, eliminando todo bloqueio energético. Eu decreto domínio total sobre quem sou e onde quero chegar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.